Pessoal, continuando o vídeo aí, 16 horas 12 minutos, 33 graus a temperatura, saída 115, Araçoiaba, centro e retorno a 1 km. Hoje é dia 7 de setembro de 2024. Daqui a pouquinho a gente está ancorando lá no Distrito Industrial de Sorocaba. Vamos para casa. E amanhã já estamos retornando de novo, pessoal. Amanhã vai retornar de novo. Preciso estar dia 9, 6 horas da manhã em Jacareí. Alô, Jacareí, é nós aí. Jacareí tem seguidores lá, né? Opa, um abraço aí aos seguidores de Jacareí. Hélio Teodoro de Jacareí. Tem mais um casal de Jacareí que agora eu não lembro o nome. Mas um abraço aí a todos vocês, hein? Por aí amanhã não, vou estar por aí segunda-feira, próximo aí ao Atacadão. KM-115, rodovia Raposo Tavares, sentido Sorocaba, direcionado, indicado a Jacareí, pessoal. Achei que ia demorar para sair o agendamento, mas já saiu o agendamento. É, menos mal, né? Bairro Jundiaquara, saída aqui, ó, para direita. Sorocaba 17, São Roque 54, São Paulo 114 quilômetros. Floresta Nacional do Ipanema, 500 metros, pedágio, 2 km. Bairro Colônia 2, bairro Colonial 2. Saída 112, Araçoiabinha, Floresta Nacional do Ipanema e retorno. Próxima saída aqui, ó.
Uberaba. Já estamos no município de Sorocaba, pessoal. GESP ofuscar em retorno, saída 107. Quinto Batalhão de Polícia Rodoviária, saída aqui para as direitas. Na saída 107. Pra casa com o caminhão, eu tinha que sair aqui, ó. Mas como eu não vou, vou deixar no posto, então a gente vai reto. Vamos pegar o anel viário lá, Celso Charuri, pra sair na Castelinho.
dando a distribuição. Antigamente tinha o Céu Azul aqui, era, virou JBS e eles derrubaram. Comprar, a JBS comprou aqui o Céu Azul, frigorífico, aí eles derrubaram e demoliram. Né? Demoliram. Esse Max aqui é novo, ó, grupo Mufato, Max novo aqui. Estamos em Sorocaba, meu povo. Sorocaba City. Sorocaba, Votorantim, retorno, bairro Rio Acima, Rua Venezuela, Avenida Nogueira Padilha, a 1 km. Alumínio Mairim, São Paulo, siga em frente. Tá de folga hoje.
Veste Casa aí, ó. Veste Casa. Comercial Esperança aqui também no Veste Casa, olha. Shopping Panorâmico. Ah, o Shopping Panorâmico cresceu, hein? Veste Casa, Cobase, Shopping Panorâmico. Comercial Esperança e tudo mais.
281, SP280, Castelo Branco, Campinas e retorno a 1 km.
todos. Vamos sair aqui na Castelinho, sentido São Paulo, atenção, Campinas. Radar fixo, limite 60. Sentido São Paulo, Campinas. E vamos fazer um retorno e pegar sentido Sorocaba. Pessoal, um abraço a todos. Segue aí a continuação do vídeo.